Olá amigos, aqui quem fala é o Jonas e hoje eu vou falar para vocês sobre a Stock Car Brasil edição número 31, que é o Opala de Paulo Gomes, que correu em 1983, indo ao fascículo, logo no começo aqui, falando sobre a temporada de 2006, onde finalmente o piloto Cacá Bueno conseguiu o seu primeiro título depois de bater na trave pelos 3 anos anteriores com o vice-campeonato que ele tinha conseguido, né? Finalmente ele conseguiu o tão merecido título. Aqui ele na prova de Curitiba, né? O carro zero, o famoso carro zero que ele correu, e seguido do seu companheiro de equipe, né? O Antônio Jorge Neto, na corrida em Curitiba daquele ano, né? Em 2006, Cacá Bueno venceu Interlagos, Campo Grande, Interlagos novamente, Londrina e com isso ele foi campeão da temporada com 257 pontos. O vice-campeão foi seu companheiro de equipe, né, Antônio Jorge Neto, com 251 pontos. E na terceira colocação ficou Uber Orsi, com 248 pontos. Abaixo aqui, a etapa de Tarumã, onde vemos Valdeno Brito de Astra, né, seguido de perto pelo Antônio Jorge Neto, e na etapa de Tarumã daquele ano, né. Acima, Chico Serra com o seu Volkswagen Bora, né, a bolha do Bora, né, 2006, que marcou a entrada de outras bolhas, né, que até 2005 tinha a Chevrolet e Mitsubishi, e 2006 já entrou o do Bora, né, e a Chevrolet com os novíssimos Astras era a opção que eles tinham em 2006, né. Abaixo aqui a etapa de Interlagos, né, Ingo Hoffmann com o seu Mitsubishi 17 na traseira, perseguindo o carro de Rodrigo Esperafico em Interlagos, né. Falando sobre a miniatura da edição, né, o Opala, em que Paulo Gomes conseguiu finalmente o bicampeonato, né, ele que depois de vencer no primeiro campeonato, né, em 79, ele ficou batendo na trave nos outros anos, mas em 83 ele veio com todo o gás, né, e venceu 4 provas na temporada, né, 3 provas a mais que o vice-campeão Fábio Sotomayor, né. O carro dele era o carro 22 da equipe Coca-Cola Paul Wax, né, um Chevrolet Opala de 6 cilindros, 4.093 centímetros cúbicos, né, um 4.1, que tinha 225 HP de potência e que chegava a 170 km/h nos circuitos brasileiros. Aqui ele em Interlagos, em 83, né, são alguns momentos daquele ano. Acima, novamente Interlagos, né, se via um grid bastante cheio, né, carros muito bacanas, e a época que eu acompanhava bastante esse campeonato, né, 82, 83, eu assisti bastante pela TV Bandeirantes, que transmitia na época, né. Falando sobre a carreira dele, né, ele com o Chico Landi, né, que era o chefe da equipe Coca-Cola Gladson, né, da qual Paulo Gomes fazia parte, né. Os números dele em 83, ele tinha 35 anos na época, pilotando o Opala 22, não teve nenhuma pole position, mas em compensação venceu 4 vezes, teve 1 segundo lugar, terceiro lugar também não teve, foram 4 voltas mais rápidas e 108 pontos no campeonato, né? Então foi um piloto que a história da Stock Car deve muito a ele também, que foi um dos grandes nomes nos primórdios da competição. Ele com o filho, né, o Marcos Gomes, né, que ainda corre, né, inclusive pilotando no exterior, né. E a próxima edição da Stock Car Brasil será a edição número 34, que foi o Opala que Afonso Giafone Jr. pilotou em 1981.
Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, uma reclamação muito que eu fiz várias vezes nas outras miniaturas dos Opalas que saiu nas edições anteriores era com relação à lanterna traseira, que finalmente foi resolvida com essa miniatura aqui. Vocês podem ver que ele tem as pequenas lanternas do Chevette, né? Que realmente era como os Opalas saíam nas competições naquela época, né? A Ixo, erroneamente nos outros modelos, ela fez com aquele quadradão típico da segunda geração do Opala, né? E não era, né? Na verdade, era essa traseira com essas pequenas lanternas aqui, que era uma norma que provavelmente a organização ou a CBA fez, né, para que não houvesse chance de haver quantidade enorme de detritos na pista em caso de uma batida, né? Então, com isso, a miniatura está perfeita. Ela fica completamente mostrando como o carro era nessa época da competição, né? Já um grafismo um pouco mais simplificado, né? Que a equipe tomou naquele ano, né? Já que o seu principal patrocinador, né, a Coca-Cola, assumiu de vez a equipe, né? Deixou ele completamente vermelho, né? Que é as cores que remetem à marca mesmo, né? Outro patrocinador, um secundário aqui, a Paul Wax, né? Nem sei se existe mais essa cera, né? Mas era comum a gente encontrar no supermercado na década de 80, né? Então, revendo esses carros, a gente revê também um pouco daquela época de ouro que o automobilismo brasileiro vivia, né? Não só nas pistas brasileiras, mas também no circuito mundial, né? Com os brasileiros vencendo lá fora também, né? Os detalhes estão impecáveis mesmo. Ficou uma miniatura espetacular mesmo. Essa é a primeira nota 10 que eu dou para esses Opalas da coleção, né? As anteriores estão muito boas também, só que aquele pequeno erro na traseira, que nem eu sempre falei, né? Finalmente foi resolvido com essa miniatura aqui, certo? Bom, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continue acompanhando. A todos vocês, fica o meu abraço e até a próxima.